Lil Van foi campeão na cidade de Dave, lá nos Estados Unidos, capricha lá Lil Van. Olha só, a polo explodido, o povo gosta, volta na tranha, judiação, chega lá, salva a vida. Chegando a assistência médica na arena, por favor, assistência médica. O esporte é bruto demais, tá aí toda a assistência médica presente nos auxílios. Se Deus quiser, nada de haver com o cowboy. Uma salva de palmas, por favor, ao competidor. Vambora na assistência médica ali. Valeu, Nilo Van! O touro bandido, recentemente adquirido do trofeiro Neto Ogera, um touro muito duro, tem pouquíssimas paradas, acho que nenhuma, se não me engano, nenhuma parada tem esse touro, realmente é um touro muito difícil. Valeu a apresentação do tropeiro, mas valeu, se Deus quiser, daqui a pouco o Nilo Van vai estar bem aí conosco assistindo as finais do rodeio. Valeu! Adrenalina, emoções. Não caiu de nenhum touro até agora. Vai lá o Carlinho Ventura. Olha só, é o bandido. É do Neto Ogera. Ele quer parar no boi. É o bandido. Olha só. Falou Edson Matuda, vai ser julgado. Será avaliado o Carlinho Ventura.